Oi, gente. Hoje eu quero falar de duas coisas, mas eu quero falar de relacionamento, né? Um relacionamento importantíssimo. Em João 14, 12, que eu quero ler aqui, Jesus fala que, assim, os que creem em mim, né, creem nele, farão as obras que eu faço e fará maiores do que estas. Eu ficava pensando, nossa, gente, fará maior a obra que ele faz, né? A gente já sabe, tem muita obra ele fez, nossa, ele ressuscitou pessoa, ele curou paralítico, ele curou enfermo, aleijado, expulsou demônios, né? Expulsou legião de demônios, igual tem aquela do Gadareno, que além de expulsar legião, a gente sabe que legião parece que é 6 mil demônios, né? Então era a legião que tinha no rapaz. E mandou para os porcos, ele ressuscitou o jovem que estava, o filho da viúva, que já estava indo para ser enterrado, encontrou com eles. Então Jesus fez muita raça de milagre. Devolveu a mão para o rapaz, que a mão estava ressequida, né? Nossa, leproso, curou o leproso. Ele deu vista ao cego, né? Então foi muitos milagres que Jesus fez, né? E aí ele vem falando que se a gente crer, né? Que crê nele vai fazer obras, vai fazer a obra, essas obras vai fazer ainda maiores do que estas. E aí eu fico pensando, maior do que as que ele fez? Aí eu fiquei pensando, sabe? Pensei, gente, Jesus ele fez muita coisa e hoje também a gente faz, né? Através do Espírito Santo, porque nada é através da gente. É o Espírito Santo que age em nós. É Isaías 61, o Espírito do Senhor está sobre mim, me ungiu para dar vista ao cego, libertar os cativos, vai falando um monte de coisa. Mas eu fiquei pensando, Jesus, o que que o Senhor fez que nós vamos fazer maior ainda que o Senhor fez? O que que é? Aí, gente, eu sou casada tem 20 anos. E casamento não é fácil. Sem brincadeira, casamento é algo assim que no casamento é duas pessoas diferentes convivendo na mesma casa, compartilhando as mesmas coisas, a cama, né? Almoçando junto, dormindo junto, aquela coisa toda, cuidando de filhos junto, as finanças, tudo junto. E além disso, no casamento tem que ter comunhão, a amizade, fidelidade, tem que ter a confiança, amor, alegria, a satisfação de estar um com o outro, né? Então tem que ter um conjunto de tudo ali. Nós temos que estar unidos em tudo, caminhando junto, né, apoiando o outro. Aí eu falei, ah, Jesus, então tá bom. O Senhor fez muita coisa, muitos grandes milagres, mas o Senhor não casou. Jesus, ele é um noivo, né? Nós somos a noiva, então nós não casamos ainda, né? Então ele é um noivo. Então Jesus não teve que ficar igual nós temos, né? Ficar junto com o marido, com a mulher, nesse caminhar e tudo. Eu sei que eu estou dizendo Jesus aqui na terra, tá, gente? Então, a gente sabe como que é uma obra o casamento, como que é uma tarefa o casamento, né? Então, eu fico pensando, aí tá aí algo que fala, nós vamos fazer obras maiores que o Senhor fez, que é permanecer num casamento. Você quer ver uma parte difícil? É dormir, gente. Dormir junto na mesma cama, com o mesmo cobertor, no frio. Aí você acorda de madrugada, você tá todo encolhidinho. Por quê? Porque o seu companheiro pecou toda a coberta e levou pra ele. Né? Roncar, gente, aí o caso é eu, ronco muito. Aí, gente, já tivemos várias brigas, porque ele me acorda e fala, amor, vira pro lado, e aí ele me acorda, e aí pra me dormir de novo. Então, essas questões, não, sem contar as outras coisas, né? Os peitos, né? No quarto, debaixo da coberta. E assim, uma coisa que a gente não faz é dormir com cada um com uma coberta, não. A única coisa que a gente faz junto aqui é dormir cada um com seu travesseiro, mas coberta é juntinho, é dormir na mesma cama. Chegamos uma vez que eu roncava tanto que ele saía da cama dormindo no sofá, né? Mas aí um dia falou, opa, você tá errado, tá dando lugar pro outro ser vir deitar comigo, não, senhor. Falei, não, senhor, pode voltar pra cama. Entendeu? Isso tudo vai sendo assim, sabe? Computado no casamento. Tem que suportar, é suportar. As diversidades, as coisas que vão colocando, que vão criando no nosso decorrer da nossa vida, e aí nós vamos vencendo, né? Mas assim, Deus
Deus está nos ajudando, nos fortalecendo, porque ele falou assim, olha, eu venci. Ele, diante de tudo que aconteceu, porque ele foi perseguido também, tudo passou por tudo, mas ele falou, eu venci, vocês também vencerá. Então, nós vamos vencer, gente, nós vamos vencer, e não é sobre nós, é sobre ele. Tudo está sobre ele, é dele, para ele e por ele. São todas as coisas. E diante dessas coisas, nós vamos vencer, e nós precisamos tirar os olhos de nós e voltar para Jesus, porque aí a gente vai conseguir. O problema é que quando a gente quer satisfazer a nossa vontade, porque a missão é o quê? É servir. Eu sempre falo com meu filho. Se você quer ser o maior, que sirva. Então nós temos que servir. Não é, não, eu quero que me agrade. Não, vão agradar, vão servir o outro. E aí nós vamos vencer, porque o casamento, ele tem essa também, né? Casamento é, não é você ser feliz, é você fazer o outro feliz. E aí o outro também pensa assim, pronto, um vai fazendo o outro feliz. E nós vamos vencendo um dia de cada vez. E num casamento de comunhão, de alegria, de fidelidade, igual eu falei aqui. De satisfação, né? De amor, de companheirismo. Gente, se você não tem, nunca ressuscitou ninguém, nunca, né, curou ninguém, fez ninguém paralítico andar, mas você tá num casamento que é pautado, que tá aí, né, mesmo aos trancos e barrancos, mas seu casamento tá aí, sabe? Você tá aí com no companheiro, com seu esposo, sendo fiel, né, caminhando um com o outro, isso já é um grande milagre, isso já é um grande feito, isso já é uma grande obra, né? Vai fazer uma obra maior que Jesus. Então, eu sei, ó, Jesus, ele vai vir, nós vamos, né, e vai encontrar com a noiva, e nós vamos, vai ter a festa, isso tudo. Mas Jesus aqui na Terra, ele ainda não era casado conosco, e ele não casou, né, e ele, nós sabemos disso, que Jesus não casou, Jesus não teve uma mulher. E ele deu essa missão pra nós, que é o quê? Unir nós, e falou. E aí vem ainda, e ele ainda fala, eu odeio o divórcio, repúdio, odeio o divórcio, lá em Malaquias 2, 2,16, né? Mas aí também tendo Paulo, aí Paulo vem e fala o quê? É tão difícil que o Paulo, em 1 Coríntios 7, todo, o 1 Coríntios 7 todo fala de casamento, Paulo lá dando as instruções, e aí Paulo vai esperto. Paulo fala assim, olha, eu queria, né, no versículo, por exemplo, no versículo do 1 e o 2 ele fala, bom seria que o homem não tocasse em mulher, mas por causa da fornicação, cada um tem a sua própria mulher e cada um tem o seu próprio marido, né? E aí o 7 ele fala, e ele diz que ele queria que todos os homens fossem como ele, mas cada um de Deus tem o seu próprio dom, casamento. E o versículo 8 ele fala assim, aos solteiros e às viúvas, é bom que fique como eu, de novo ele fala, mas se não pode conter, então case-se, porque é melhor casar do que abrasar ou ajuntar, né? Questão aí. A ver é que a minha câmera tá meio à toa. Então, e aí eu pronto, respondeu a história, falei, ah, então tá certo, então nós vamos fazer uma obra maior que o senhor, é ficar casado. E hoje, gente, hoje tá difícil. Não é, não, tô falando nem, graças a Deus, né, quando a gente, igual tá falando, quando a gente tem fé, o casamento é firmado na rocha, né, a casa é firmada na rocha, a gente vence, a gente consegue tudo. Eu já passei por tudo, por várias coisas na vida, no casamento, e o meu casamento é até que a morte os separe, tá? Porque a minha opção é perdoar, a minha opção, o meu entendimento é eu ser perdoada, né? Então, e a gente consegue lidar. A segunda coisa é em questão do irmão, né? Jesus é lidar com o irmão, é caminhar com o irmão. É outra coisa que Jesus não teve aqui na Terra, é irmão. Jesus não teve irmão. Jesus, ele veio sozinho. Deus enviou Jesus e ele veio. Então ele não teve uma... Igual Moisés, por exemplo. Moisés tinha um irmão dele, Arão e Miriam. Jesus não, Jesus teve só ele mesmo. E os discípulos que foram juntando com ele, em todo o tempo os discípulos o chamam de Senhor. Vai ter um versículo na Bíblia que Jesus chamando eles de amigo. Não, não vos chamamos mais de meu servo, mas de amigo, mas irmão não. Então, Jesus não teve um irmão. A diferença de um irmão para o servo, né? Por exemplo, os discípulos eram servos. Você não vai ver Jesus sentado e dialogando com os discípulos, né? Ah, ele pergunta, igual, por exemplo, um exemplo, igual Deus dialogando com Moisés, que eu acho muito chique, né? Pensa bem, um Deus Todo-Poderoso, governador de tudo, sabe de todas as coisas antes, agora e depois,
e questionando com Moisés, né? Conversando com Moisés. Moisés, ah, deixa esse povo ir, Moisés. Deixa esse povo, eu vou fazer um outro povo do Senhor de você, Moisés. Não, não vou. Não, então, o Senhor, vou mandar um anjo para ir com você, Moisés. Moisés fala, não, um anjo não. Se o Senhor não for comigo, eu também não vou. E aí, Deus, né, dialogando com Moisés. Mas eu não vejo isso Jesus assim, dialogando. Não, Jesus, se eu faço isso, eu faço aquilo? Não, não. Jesus, ele era um instrutor, ele era um professor, ele discipulou os discípulos, ele ensinou, é um professor, né, tava lá. E, então, Jesus não tinha um irmão. E aí, então, era uma outra coisa que eu também fico questionando. A obra maior é ser irmão. É você... Gente, tem confusão maior? É briga de irmão? É irmão dentro da igreja, irmão dentro de casa. Eu tenho dois filhos aqui. Tem hora que eu finjo que nem tô vendo. Finjo que nem tô vendo os dois, pra eles mesmo se resolver lá. Aí grita, mamãe! E eu, ai, eu fico lá, vendo. Falei, não, vai dar certo. E aqui, Lucas, no versículo 17, no capítulo 4 e 5, tá lá Jesus conversando com os discípulos de novo. Aí Jesus fala assim, ó, se o teu irmão pecar contra ti 7 vezes no dia, 7 vezes no dia, e 7 vezes voltar a você dizendo, estou arrependido. Aí você tem que falar com ele. Você tem que perdoar. Eu perdoo, perdoa ele. Os discípulos achando isso difícil, pensa bem, 7 vezes o irmão te tormentando durante o dia. E aí, os discípulos viraram para Jesus e falaram assim, aumenta a nossa fé. Nós temos que ter muita fé para fazer isso. Muita fé, né? Porque hoje 3 vezes você já não quer nem ver mais seu irmão. Então são assim. E Jesus, ele não tinha um irmão que, né, que ficava... Ah, oh, Jesus, ó, o que nós vamos fazer agora? Vamos fazer isso? Não, você vai fazer aquilo? Não, Jesus, ele instruía. Ele é que dava as ordens. Então ele sozinho, ele veio aqui sozinho e ele direcionou tudo, ele, né, conduzia tudo e ele ensinava, ele que dava as coordenanças para os discípulos, ó, vai pro lado de lá do mar, vai que depois eu vou, ah, faz isso, ora aí, tá. Então ele dava, ó, não os discípulos dando ordem para ele. E irmãos, é isso, é um dá uma orientação pro outro, um troca orientação com o outro. Então são duas coisas, gente, que eu fico assim, sabe, que eu questiono esse versículo de Jesus. Olha, se vocês creem em mim, isso aí, gente, é para quem tem fé em Jesus, para quem quer obedecer a palavra, né, porque Jesus, ele... O casamento é algo que Jesus ama. Jesus ama a família, o casamento, a união. Então, ele preza muito o casamento. Porque o casamento são gerações. Através do casamento você vai ter filho, vai procriando, vai tendo gerações, gerações. E é por isso que ele falou para Abraão, né? Crescer e multiplicar. Nós estamos aqui porque nós somos a descendência de Abraão. Então, casamento é algo precioso para Deus. E também a preservar o irmão, caminhar com o irmão, respeitar o irmão, amar o irmão também. Então essas duas coisas que, assim, a gente precisa, é o que a gente tem muita dificuldade, que eu tô vendo se dissolver, que é o companheirismo, a união entre irmãos e também entre esposo, marido e mulher. Então essa é a minha questão. Então, eu queria, esse vem, né, ardendo meu coração, falei, gente, eu preciso... gravar, falei isso, porque eu tenho muitas pessoas que eu conheço, amigos que estão passando pelo divórcio. Nossa, é muito triste. E tá passando também por decepção entre amigos. Eu já passei, né? Acho que todo mundo já passou. Mas a gente precisa suportar um ao outro, né? Tanto como esposo, a esposa como esposo, como um amigo, um irmão com outro. Nós somos irmãos e Deus é o nosso Pai. Tem uma passagem que eu gosto muito, que é em Lucas 22, no versículo 31 e 32 adiante. Quando Pedro, Jesus está conversando com Pedro, e Jesus fala, Simão, Simão, Satanás lhe pediu a tua alma para se andar como trigo. Eu roguei por ti, para que quando tu te converteres, fortaleça seus irmãos. Então, o Senhor, ele não impediu que Satanás se andasse com Pedro. Né, cirandar, Pedro, né, a gente sabe a passagem lá que Pedro negou Jesus 3 vezes, e quando na terceira vez, Pedro chora amargamente, cai o entendimento que ele fez, isso, né, Satanás amou aquela passagem ali, porque Pedro era um grande amigo de Jesus, então, mas Jesus falou com ele, olha, eu roguei por ti, para que não se desfaleça, não perca a sua fé, para que você não perca a sua fé. A nossa missão hoje, como irmãos, um do outro, é a gente orar um pelo outro, ajudar um pelo outro, aconselhar, caminhar junto, se importar, ouvir, né? Ter relacionamento, comunhão. Para quê? Para que o nosso irmão não perca a fé. Para que ele não se desfaleça.
né? E é isso que Jesus falou com Pedro. Pedro, para que você, quando você se converter, amadurecer, crescer, com essa experiência, você vai crescer, amadurecer e você vai fortalecer seus irmãos. Você vai ter autoridade, você vai ter passado por situações que agora você já vai poder ajudar outro irmão. Então, muitas coisas ruins que a gente passa, né? Satanás ciranda com a gente e a gente... Deus está ali ajudando. Deus falou assim, olha, eu vou estar com você até a consumação do século. Eu não te deixarei, nem te desampararei. Então, o Senhor está com a gente o tempo todo. Mas Ele quer que a gente cresça, a gente amadureça, a gente não perca a fé. E é essa questão que a gente precisa ajudar um ao outro, né? Em questão de um irmão. Em questão do casamento, Eclesiastes também 4:9 fala, é bom que sejam dois, porque tem melhor paga, melhor válido, né, no trabalho. Então, nós precisamos entender isso. O casamento e o ser irmão é legal, tá casado também é legal. É bom, é bênção. E é algo que Deus colocou, que Deus construiu, que Deus preza, que Deus ama. Tanto a nossa comunhão com o nosso esposo, que é nossa, quem aí tem perdido, né, o seu cônjuge aí, não, que Deus o conforte o coração, mas não é fácil. Mas a gente ter alguém do nosso lado, sabendo que nosso esposo está ali, sabendo que a gente tem um amigo, né, para contar, isso é bênção de Deus para a nossa vida. Nós precisamos prezar, preservar, valorizar, ser grato quanto a essas coisas, né? Eu sou de Eclesiastes, quando ele disse, né, quando eu casado, nesse frio agora, eu só durmo com o meu pé bem grudado com o pé do meu esposo, né, quente, meu pé, eu sinto muito frio no pé. Então, se eu tô com o pé, quem é meus amigos sabe aí, quando meu pé é que me esquenta. Se meu pé tiver com meia, tiver quentinho, eu tô bem feliz. Então, amém? Que Deus abençoe vocês, que essa palavra venha alcançar vocês, assim, de forma preciosa. De forma preciosa e que venha trazer bons frutos, né? Frutificar no coração de vocês e persevere. Casamento é bênção, irmãos é bênção.